Salam aleikum, tropa! Então, meus queridos, estamos aí, né, mano, largados e pelados. Eu não ia... Olha aí, eu não ia meter uma livezinha, mas eu vi uma imagem aqui, mano, no Pinterest. Me deu vontade de reproduzir ela. Fala, Malico, Fabio. Tem mais delongas, né, mano? Tem mais delongas, mais delonguinhos, delongueiras. Vamos dar ali, ó, mano. Então é uma imagem que vai ser colorida, tá ligado? Colorida. Uma imagem colorida. E vai ser bem legal, mano. E ficar do jeito que eu tô pensando, vai ficar legal. Beleza? Primeira coisa que a gente vai fazer vai ser, né? Separar os... E aí, Chavico... Salve, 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 Bruninha! Primeira coisa que a gente vai fazer vai ser separar os níveis de cor dela, saca? Eu vou mostrar pra vocês como a gente faz isso aqui no Photoshop. Belezinha! Existem várias maneiras, a gente pode fazer através da galeria de filtros ou através do ajuste linear, saca? E aí, Luiz, beleza? E aí, Calf? Suavezeira, meu bruxo! Então é muito simples, mano. Primeira coisa, eu vou vir com a Pen Tool. Eu tentei antes o assunto para selecionar, mas não ficou muito bom. Eu quero um recortezinho bacaninha. Então eu vou dar ali aqui, ó. Vou dar ali na... Deixa um pouquinho aqui, meu. Vou dar ali na suaveira. E aí, Art Gameplay? Então eu vou fazer tudo no mouse hoje. Vou fazer sem mesa digitalizadora. Cortezinho. Aqui eu tô fazendo bem retinho aqui. Não tô me preocupando com a grama, porque eu vou querer só a imagem do rinoceronte. Só o recorte do rinoceronte. Ele que vai ser importante pra nós. O velho com o filho nas costas. Fala, Arte. Eu respondo, mano. Tá rodando musiquinha pra vocês, mano. Tá suave? Suave. Vou virar aqui, ó. Comendo uma graminha, né, mano? Vamos recortar aqui com a Pen Tool. Na verdade, isso aqui não chega nem a ser um desenho, né? Botei bora desenhar, mas... Todo casculento, né, mano? Tá mais pra uma manipulaçãozinha. Ei, Wilton! Ô, mano, tá abafadão. Abafadão. Hoje tava bem quente aqui, né, meu? Olha aqui, ó. Mousepad que tu usa dá alguma diferença na seleção com a Pen Tool? Mano, na verdade, eu nem... Fala, mano. Pode falar. Pensar. O pessoal trabalha com lembrancinhas, mas... Ah, deixa ali. Tá fazendo coisa em geral. Mas eu chamo no direct. É isso aí. Pode chamar na DM. É que nem tá na frase lá, entendeu? Na DM. Agora tu faz assim, ó. Opa. Dá um monte de pontinho pra baixo, assim, ó. Bota as hashtags. Quer me quebrar, né, amor? Quer. Nossa. Bota hashtag artesanato, hashtag arte, hashtag amor, hashtag, sei lá, feminino, hashtag festa, infantil, casamento. Então, mano, não, eu sempre quando eu vou recortar alguma imagem... Eu vou com a Pen Tool. Eu nem utilizo minha mesa digitalizadora pra isso. Tem pessoas que utilizam, né? Mas eu recomendo sempre a Pen Tool, né, cara? É uma ótima ferramenta e eu gosto muito dela. Então a Pen Tool é uma ótima pra isso.
E hoje aqui, nessa arte que a gente vai fazer, mano, pode dar muito errado, como pode dar muito certo, né? Porque eu nunca fiz um trampo desse jeito. Mas eu tava olhando a imagem aqui que eu. Tenta mostrar um, Fabiano. Diz de gordo ou tu diz do recorte, mano? Então eu gosto bastante da Pentool pra fazer o recortezinho, né, mano? Então vamos ver, né, o que vai sair dessa arte aqui. Oi. É uma arte que vai ser mega colorida, né? Vou separar algumas corzinhas aqui. Vamos ver qual é que Johnson, né, pai? Quem ainda não é inscrito no canal, mano, dá aquela força aí, mano. Força aí. Vamos se ajudar. Live toda segunda e toda sexta, cara. E nas quartas-feiras aí de bônus, né, mano? Quartas-feiras de bônus. Aí, pado. Bate na massa, pai. Pura banha. Mas tá como? Pensa. Nando! E aí, Nandinho? Valeu, mano. Da hora, Nando. Massa, massa, mano. Gurizada nova no canal aí, sejam muito bem-vindos. Espero ver vocês mais nas lives aí. Toda segunda e sexta, às 8 horas. Estamos aqui, mano. Vai ter Illustrator, vai ter Illustrator. Eu sempre. Dá-lhe uma chinelhada nesse rabo. E toda segunda-feira tem análise e arte dos inscritos, hein, mano? Quem quiser mandar sua arte pra ser analisada, ela aparece no canal aí. Esse rabo aqui tá fuleirinho, pai. Tem um espelhinho aqui, ó. E fuleirox. É nóis, Luan. Na verdade, aquilo lá já são stickers prontos, né, mano? Inclusive, eu disponibilizo eles para download. Quem quiser os adesivos, vai lá no meu Instagram, procura lá o pack de stickers, que ele leva lá pro meu Google Drive, lá onde vocês podem fazer o download dele. E aí, Carol? Tá sumida, Carol? Eu imagino que deve estar com força de trampo agora, final do ano, mano. Valeu! Pode ser qualquer tipo de desenho, qualquer tipo de desenho, pode ser. Até colagem no Photoshop, pode ser vídeo, motion. Manda tudo que nós analisa aí, mano. A gente analisa a parte do design, tá ligado? Pra mandar no Discord, toda segunda é liberado lá no Discord o canal pra mandar as artes, que é esse daqui, ó. Vou abrir o Discord aqui pra vocês verem. Toda segunda é liberado lá pra vocês publicarem os seus jobs. Bota exclamação Discord aí, quem quiser, meu. Tá passando consumida pela ansiedade. Mentira, mano. Como assim? Vem aqui, ó, no meu Discord. E aqui toda segunda aqui, ó, análise e arte dos inscritos. Isso aqui todo mundo já mandou, ó, na live passada. Então toda segunda tem análise de arte, vai estar tá liberado aqui, ó. A Stephanie, nossa moderadora, libera para nós e ó, vamos. E aí, Fê? Entra no Discord que na segundinha a gente já vai estar tá como? Esperando aí a arte de vocês para fazer essa análise marota, mano. Caralho, Carol. Muita ansiedade, mano. Finalizando o nosso recorte depois de meio ano. Vamos dar um Ctrl Enter, tá? E eu vou destacar ele da imagem. Quarentena tá bem, graças a Deus, mano. Graças a Deus. Depois de recuperado do corona, só vai, né, mano? Peraí que faltou aqui, ó. Faltou a parte de dentro. Volta de novo a parte da seleção. Manda lá, mano. Ó, agora sim, vou dar um Ctrl Enter e vou dar um Ctrl J. O Ctrl J ele destaca a imagem. Beleza? Então temos aí nosso rino. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar agora e vou transformar ele num objeto inteligente. Por quê? Porque transformando ele num objeto inteligente, cada efeito que eu der ele vai criar uma máscara na imagem e eu vou poder ter minha imagem original apenas com uma máscara nela, entendeu? É nóis, Alan. Tamo junto. Então, tipo aqui, ó. Vou clicar de direita aqui no nome e vai lá, ó. Converter em objeto inteligente ou Smart Objeto, né?
foda. A gente até esquece quem é, desanima de fazer as coisas que gosta, mas chega. Mas eu acho que agora tá melhorando, pode crer, mano. Ah, eu sei bem como é, mano. Sei. Ah, é osso, né, Carol? É osso. Tem que dar um jeito naquele teu projeto lá, mano. Pra não. Ah, já tô louco pra participar do teu projeto. Salve, Claudemir! Como é que tá, Claudemir? Suave, meu mano? Salve, gameplay, art gameplay, salve, salve. Ó, então transformei em smart object. Pode, mano. Toda segunda tu pode mandar uma arte. É uma arte por segunda, beleza? Então eu, mano, recebo um monte de arte lá toda segunda pra gente olhar, beleza? Entra na live, salve. Salve, Paulo! E aí, meu bruxo? Então o que, que eu vou fazer? Eu transformei em smart object por quê? E aí, Brazilian? Qual é que é, o capitão? O chavico? Eu vou pegar agora, eu vou ver aqui, ó. Imagem, ajustes, linear. Beleza? Ele vai fazer isso com a nossa imagem. Ok? Então eu vou dar ali um ok aqui. Deixa na real, eu quero pegar só uma parte bem escura dele aqui, ó. Vamos ver. Vamos começar por aqui, talvez. Aqui. Beleza? Ok. O Google achando que eu tô falando com ele, mano. Tá maluco. Então, o que, que eu vou fazer agora? Vou duplicar. E agora, nesse aqui, eu vou aumentar um pouquinho mais. Vou fazer um monte mais coisa. Aí sim, meu mano. Não, se mandar agora, não. É só na segunda-feira que é análise, mano. Quarta-feira e sexta. É só... Quarta-feira e sexta é desenho. Beleza? Então, depois que eu já fiz essa daqui de baixo, eu dei um Ctrl J pra duplicar a camada. Vou dar um clique, dois cliques aqui no linear. E vou aumentar um pouquinho esse pretank, ó. Beleza? Ok. Vou dar um Ctrl J de novo. E vou aumentar esse pretank aqui, ó. Ok. Vou dar um Ctrl J. Vou aumentar mais um pouquinho aqui o pretank. Ó. Show! E aí, Gui? Qual é que é, Nunera? O que eu fiz aqui, mano? Ó. Eu fui lá no limiar, né? Com a imagem que eu tenho do... Do meu rinoceronte, né? Ela era assim, eu recortei. E fui lá no limiar, né? Imagem... Primeiro eu transformei ele em objeto, né? Eu transformei ele em objeto inteligente pra eu poder ter essa camada de filtro, ó. Porque ela normal é assim. E com a camada de filtro eu consigo ter ela, só que o filtro numa camada, tá ligado? Ô, Art Gameplay, quantos anos tu tem, mano? Só pra eu tirar uma dúvida, assim. Só pra eu tirar uma dúvida, assim, da minha cabeça. Só pra ter uma noçãozinha. Beleza? E daí fui aumentando cada vez mais o limiar, ó. Aumentando cada vez mais o limiar. E agora, o que, que eu vou fazer? Depois que eu fiz isso na primeira camada, eu vou vir aqui, ó. Selecionar intervalo de cores. E vou marcar aqui a cor preta, ó. Vou clicar com a cor preta que ele tá com o meu conta-gotas. E vou dar um ok. Beleza? Eu vou dar um Ctrl J. E agora eu tenho só a cor preta aqui, ó. Só a cor preta. Pra todos os inscritos, mano. Pra todos os inscritos. Eu vou mudar lá a parte da área de membros. Eu vou mudar as bonificações, mano. Vai ser pra todos os membros. Beleza? Então, aí agora o que eu fiz? Agora eu destaquei essa parte aqui, ó. Vou até botar uma cor diferente pra gente poder ver o que, que eu fiz, ó. Então eu vou botar aqui um vermelho, tá? Aí agora na parte de cima, eu vou pegar, fazer a mesma coisa. Selecionar, intervalo de cores, clico na cor preta, ok, e dou um Ctrl J. Deixo invisível a camada de baixo, ó. Essa daqui eu posso botar um azul, talvez. Ó, um azul. Beleza? Agora na camada de cima, intervalo, selecionar intervalo de cores, cor preta, ele já seleciona a cor preta, né? Eu vou dar um Ctrl J. Aí aqui eu vou botar um laranja. Não, vamos botar um amarelinho. Não, laranja. Laranja, ok, pá. Beleza. Agora eu vou lá na camada de cima. Vou dar um selecionar, intervalo de cores. Cor preta já tá selecionada. Tem esse tag 1000, mano. Pô, pode... Se ficar viajando muito no chat, já vai levar o boa noite, mano. Beleza? Aí eu vou dar um Ctrl J aqui, ó. Pá, destaquei. Sobreposição de cor. Pá, vamos botar aqui um... Vamos botar um amarelinho agora.
Pode, mano. Segunda-feira estamos analisando. Ó, vamos botar aqui, ó. Botar esse amarelinho aqui. Beleza. Então, o que que eu vou fazer, mano? Deixa eu pegar essas camadas agora onde estão com as máscaras, ó. Vou selecionar elas. E vou agrupar, ó. Ctrl G. Eu vou deixar elas já separadas do restante. A gente já utilizou elas para nossa finalidade. Agora a gente já pode deixar elas bloqueadinhas. Agora o que vai acontecer? Eu vou levar essa camada para baixo da vermelha, ó, porque ó, eu peguei a vermelha lá. Agora eu vou levar essa daqui embaixo de todas e a última lá embaixo de todas também. Ó. Olha só que louco que ficou o Bang, mano. Vai levar o famoso boa noite, né, mano? O famoso boa noite. Começa a xaropear muito aí. O bagulho aqui é pra quem quer aprender, mano. Beleza? Então, cara, só assim já tá muito massa. Tá ligado? Só que eu tô pensando num bagulho muito louco, né, pai? Bagulho muito louco. Então, o que eu vou fazer? Deixa eu só pegar aqui, ó, o recorte do meu bruxo aqui. Já vou botar uma camadinha, uma cor base nele, ó. Vamos botar uma corzinha base. De repente, um rosaralho, ó. Um rosaralho não ficou muito triste. Vamos botar um rosa bem suave. Poderia ser até ser um branco, tá ligado? Então a gente tem. Tamo junto, Mikael. Ensina pra nós como faz essas pastinhas de cores aí, monstro. Mano, na verdade essas pastinhas já vieram aqui no meu. No meu Photoshop. Mas eu imagino que seja só criar aqui na pastinha, tá ligado? Tu pega as cores que tu tem selecionado. Vamos ver aqui, ó. Vamos botar essa cor aqui. Ó, aqui são cores que eu faço, ó. Eita. Vamos ver, ó. Tu aperta a pastinha, bota, sei lá, cores do Palestino. Ok. Então, cores do Palestino. Ó, ela tá selecionada. Agora, todas as cores que eu botar, elas vão ficar dentro dessa pastinha, ó. Mas eu imagino que isso aqui seja só pra esse Photoshop, mano. CC, tá ligado? Salve, Pedrão! Cara, eu fiz curso no Senac, mano. Senac 24 horas aqui de Porto Alegre. Foi, mano, melhor curso que eu fiz na vida, melhor investimento, tá ligado? As corzinhas aqui eu posso tirar, porque eu não uso. Pá, também não. Pá, também não. Pá, também não. E deixar só o verdaralho ali. Fechou, Fê? Fechou. Beleza, mano. Então, o que que eu vou fazer? Vou deixar tudo invisível, pai. Só vou deixar essa camadinha visível aqui, que é a camadinha do vermelho, tá ligado? O que eu vou fazer aqui? Aqui, mano, a mágica vai acontecer. A mágica vai acontecer. Eu vou segurar o Ctrl nela, que ele vai selecionar tudo que eu tenho aí, ó. Beleza? Na real, eu poderia até tirar o Ctrl, né, mano? Poderia até tirar o Ctrl. Ou vamos ver, deixa eu ver. É, eu acho que eu vou tirar. Vou deixar o Ctrl. Segurar o Ctrl aqui, ó. Beleza? Não, acho que essa aqui é só pra eu ter como base. Peraí que eu tô pensando que eu ainda não sei como é que eu vou fazer essa parada. Tá, então eu vou pegar como base aqui e vou deixar o vermelho aqui, ó, em cima. Vou pegar um brushzera. Cadê um brushzera triplo, cara, desenhar? Vou pegar esse aqui mesmo. Vou botar ele pra girar. E... tremulação. Então não, textura não também. Eu acho que é isso, mano. Beleza. Vamos pegar aqui, ó, um azul. E seguinte, ó. Vamos começar a fazer essa parada aqui. De repente eu vou baixar uma... Botar um 60 de opacidade. Fazendo no mouse, ó, mano. Tá. Mousezera, pai. Isso aqui vai ficar um cocô, hein, mas vamos lá. Vermelho eu tô usando só como base do bagulho. Vou aumentar um pouquinho a suavização aqui. Depois que essa parte aqui terminar, mano,
arte, é que vai dar a cara pro desenho. Pra arte, no caso. Pode ser um bagulhinho bem, bem trash mesmo. Não tão trash, né? Botar uns 20% de suavização. A suavização aqui é pra eu ter um controle melhor na hora de fazer o trampo, tá ligado? Depois eu vou tirar, o bagulho vai ficar uma nojeira. Uma boa ideia essa ligação, mas sempre aprendendo nas lives. Boa, Tamires. Tamo junto, Ayrton. Obrigado, mano. Tamo junto. Fazer o olhinho do bichano aqui. Muita hora nessa calma. E aí, DG? Fala, meu bruxo. Toda essa separação que a gente fez de cores foi só pra gente conseguir ter uma camada separada das cores pra gente poder utilizar como base, saca? E aí, Leozinho? Qual boa, Leozinho? Leozinho, tu joga CS ainda, Leozinho? Já tava eu e o Xavier, mano, tomando-lhe porrada, tiro até por dentro dos olhos no CS. É só uma base do bagulho. Agora igual o Luck. Fez alguma arte do jogo, meu bruxo? Não, mano, jogo não. Pô, tô ficando tentado a fazer isso aqui com a mesa digitalizadora, mano. Vocês me permitem? Vocês permitir? Botar pressão no bagulho. Eu amo a mesa digitalizadora, meu. O Leozinho, mano, o Leozinho pegou a filha do D'Alessandro, né, mano? O Leozinho tá louco, mano. Parado. Ele também permissão. Preciso criar designs pra e-mails e stories de campanha. Ixi, Camila. Tem que buscar umas referências, mano. A mesinha? Glória! Vamos puxar a mesinha. Meus guri. Glória! Elzinho é safado, mano. É toque me voe. Vamos ver, vamos ver. Aí, pai, ó. Agora a nojeira tá pronta. Pega. Só no toque me voe, né, Leozinho? Leozinho tá grandão, mano. Quer ver como é que vai ficar com as outras cores, mano. Vai ficar crazy. E aquele brushzinho nojento.
Falando em surreal, eu ia fazer um bagulho assim com a foto do Salvador Dalí, mano. Eu pensei, né? Tentar fazer a do um rino aí. Meu casal. Nós tinha que fazer um personalizado lá no CS, né, mano? Tá cheio de bolinha aqui, aí tem que ver, né, mano? Falta vermelho pra caralho, mano. Apostar num bagulho mais vagabundo aqui, vamos ver como é que vai ficar. Fazendo uma farofa temperada é perdendo. Bah, mas já, pai? Ah, bateu a larica do Natal já, mano. Recém começou o campeonato. E aí, Renanzinho? Qual é que é, Renanzinho? Eu nem tava esperando uma live hoje, né, mano? Por isso, essa camadinha de. Uma linha rosa embaixo, tá ligado? Pra ela ser tipo uma demarcação do troço. Boa, DGzinho. Os caras já estão adiantados na ceia, né, mano? O Xavier hoje falou também, mano, já tá só pelo peru também. Falou que não vê a hora. E aí, Dornelas? Salve, meu bruxo. O Xavier disse que já tá salivando já, né, mano? Salve, salve, meu mano. Como é que tá, Lion? Levante. Cara, acho que o vermelho era Wilson. Aí. Agora a gente vai pegar e vai dar ele aqui, ó, no azulejo. Tamo junto, Anaí. Passou bom. Quanto pub. Tristeza, né, mano? Mas aquele dia foi triste. Vamos dar ele agora aqui, ó. Um amarelejo.
Depois a gente vai botar uma camada por cima ainda. Aí a magia vai acontecer, mano. Eu espero que aconteça. Doutor das Artes. Valeu, Leozinho. Tamo junto, mano. Leozinho só foi de agora, né, mano? Que o amor não faz pra a pessoa, né, mano? Só tem olhos pra filha do Alessandro. Tá maluco. E esse Leozinho? Não sei que eu tava com ela aquele dia. Mático Papai Noel criançando. Mano, eu tenho que fazer um sticker pra uma marca. Um Papai Noel negro, tá ligado? Uma marca de dureg. Até que eu já mostrei uns trampos que eu fiz pra eles aqui pra vocês. Tem que fazer um sticker. Quando vem a gente mete em livezera, mano. Meu sogro, mano, Xavier não peregrino, não pregrede, não peregrino. Xavier só quer saber de dirigir tanquezinho. Não, é o Dereg Storm, mano. É. Thug Brasil. T-U-G Brasil. Thug Brasil. Vai rolar um stickerzera, mano. Sim, Ayrton Zera. Pra chamar benção. Vamos ver. É isso aí, pai. É isso aí. Agora eu vou botar a outra cor. Vamos colocar um rosinha agora, talvez. Vamos ver. Rosinha tá bom. Vamos colocar o rosinha. Em cima do laranja agora. Tô torcendo que fique bom isso aqui, hein, mano. Depois vai mais uma camada por cima ainda pra consertar as gambiarra, tá ligado? Mas acho que vai dar certo, mano. Muita fé em Deus. Vai dar certo. Né, filho? Vai dar certo?
Leozinho, Leozinho, que vai dar certo, vai dar certo. Talibãzinho falou, tá falado, mano. Empolguei, me empolguei. E o Laranjex? Agora vamos botar a última corzita. Esse aqui vai ser um azulzinho, talvez. Um azulcito. Aí. Vai em tudo onde não tem. O Everton, quantos anos tá fazendo, Everton? Lança aí a braba, mano. Quantos anos tá fazendo? Aí eu vou tirar, vou deixar invisível, vou deixar essa aqui, ó. Beleza. Aí essa daqui, a gente pode deixar ela branca, porque vai ser uma cor base, né, mano? Ela branquinha aqui, ó. Pá, pá. E vamos botar um fundaralho aqui, só pra gente ter uma noçãozinha. Opa. Fala aí, mano. Fala aí quantos anos você vai fazer. Vamos ver se tu é nego velho, nego novo, com Alec Johnson. Dezenove, mano. Pode crer, meu bruxo. Então, o Everton N, mano. Feliz aniversário, Deus te abençoe. E se tu queira, né, ser designer, ilustrador, enfim, aquilo que quiser, tu consiga realizar teus sonhos. É só correr atrás, mano, se determinar, tá ligado? Correr atrás, não desistir dos teus sonhos. E tudo vai dar certo. 19 anos, mano, tu é novo, dá pro cara correr atrás de muita coisa. Então Deus te abençoe, tamo junto. E salam aleikum, meu bruxo. É nóis. Bah, que moral, hein, pai? Que moral. Então agora, mano, que eu já fiz aqui minhas layerzinhas, ó. Agora eu vou pegar todas as minhas cores aqui, ó. E aqui. E vou dar um Ctrl G, ó. Que eu tenho todas as minhas cores. Agora, em cima disso, ó. Eu vou criar uma camada. Vou apertar o Alt entre elas. É, mano, parabéns, Brush. Agora eu vou criar uma camadinha e vou pirar, mano. Vou tacar ali cor até os olhos. Só não vou tentar, só vou tentar manter esse azulzinho, essa cor mais escura em evidência, tá ligado? Porque é as sombras, é o que vai dar o charme pro desenho, beleza? Então agora, mano, vamos brincar, né, pai? Vamos pegar essa aqui, ó. Vai dar umas... Ó. Agora é hora de brincar. É um pouquinho aqui, ó. Só vamos tentar deixar depois o azul em mais evidência. Mas a parada agora. Eu vi muito vídeo teu, achei muito da hora. Tô buscando conhecer mais vocês, mas já manjo bem no Photoshop. Aí sim, Lucas. Da hora, mano. Da hora. Isso aí, mano. Isso aí. Só bora. Agora vamos pegar aqui o rosaralho. Vamos criar outra camada em cima. Pá. Aumentar um pouquinho mais o brush, ó.
Faltou um azulex agora. Vamos botar um azulex. Sucesso, mano. Sucesso. Sucesso. É loucurada. Nesse próprio branco ali, né, mano? Poderia ter alguma cor, de repente, ele. Aqui, ó. Dentro já poderia ter uma cor. Salve, Renato! Então, mano, eu aprendi a mexer através de cursos, tá ligado? Fiz muito curso. Muito curso não, né? Fiz um curso que aprendi muita coisa nele, então... Esse foi o pulo do gato, né, mano? E tem um verdaralho aqui nesse branco, ó. Umas partes dele. Pá, pá, agora eu vou dar-lhe um verdarank aqui, ó. Talvez esse azul aqui, mano. Esse aqui, ó. Cara, coloca um pretuck, talvez. Muito bicho. Onde tava essa bagaça? Tava azul. Color overlay. Color overlay. Pretuck dá mais uma destacada, ó. E aí, Renatinho, salve, salve, meu mano. Tamo junto, Everton. De repente, mano, vamos ver como é que vai ficar com um pretaquezinho aqui também. Com essa cor aqui que a gente botou. Não custa nada, né, mano? Cara, dá ali mais um gás, ó. Bom, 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 bom. Esse pretinho aqui por cima deu um tchan, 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 tchan. Ficou, né? O preto deu um... Essa arte tá LSD. Então, Rebeca, a melhor coisa que tu pode fazer é começar estudando, né? Fazer uns cursos, tá ligado? Entender um pouquinho mais o que é design. Pode te dar um help. Mó, garoto sonho. Cara, isso aqui fica tri, mano. Uma tampinha assim, ó. Gringo, fica gringo. Rapaz. Ô, eu gostei, mano. I like. Faço muitos tutorial. Isso aí, mano. Tem que estudar, né, mano. YouTube, fazer curso. Praticar é, mano, fundamental. Aqui não tem nada pra deixar invisível. Vou botar aqui, ó. Bah! Então aqui, ó, temos nosso tramp. É trampo em inglês, né? Trampo em inglês é tramp. Tamo junto, Léo. Tamo junto, meu mano. Coloca no YouTube como fazer caricatura pelo celular. Meu vídeo é o primeiro da lista, 1.300.000. Boa, meu mano. Aí sim. Vou botar aqui Rino LSD.
Camisetas marcas palestino. Epa. Olha aí, olha aí. Olha aí, olha aí, garotinho. Ah, eu gostei, pai. Gostei. Ficou bem mais ou menos como eu imaginava. O cara ainda pode meter o louco aqui atrás, ó. Pá. Meter aqui, ó. Olha aí. Ficou bem como eu imaginei. Vou meter até aqui em cima aqui, ó. Pã. Pega, mano. Pega essa. E Lucas! Pô, isso aí, mano. Isso aí. Pega essa arte, mano. Pega. Mas pega, mano. Pega essa arte, mano. Puxa. Na moral. Moralzinha, na moralzinha. Na moral, na moral. Pega no meu dedo. Na moral, na moral. Pega no meu dedo. Na moral, na moral. Pega no meu dedo. Curti, hein, mano. Curti também. O bagulho ficou como? Gringo. Tu vê, mano, eu tinha visto uma arte, me chamou a atenção e eu pensei, ah, vou fazer pra ver com o Alec Johnson, né, mano? Vamos aplicar numa camisetinha pra ver, como o capzinho sempre salva, né, mano? Às vezes o design tá podraço, mas o cara bota numa camisetinha e o cara fala, mano, tá pipado. Pipado, aqui, ó. Petovski. Dois cliques. Vamos trazer aqui, ó, isso. E a tag só, mano. Opa. Damn. Esse aqui. Aqui. Ctrl P. E vende ao mockup, né, mano? Essa mesa digitalizadora eu uso. E às vezes não, né, mano? Mas nesse trampo aqui eu usei. O cara vai botar aqui, pá, um fundinho. Vou mudar a cor da camiseta. Vou botar uma camiseta branquinha aí, ó. Brankovski. Aí aqui o cara pode pegar, ó, trazer o Rinovski. Botar atrás aqui, ó. Uhul. Bem podraço mesmo. Fala, Marcos. Fala, meu mano. Fala. Fala tu. Dá um Ctrl E aqui, pá, o cara pode meter um desfoque gaussiano, talvez. Tá ligado. Palestor. Catrina, mano. Gostei, pai, gostei. Tu vê? Começamos a partir dessa foto aqui, ó. Essa foto virou isto, mano. Na moral, na moral. E na verdade, esse bagulho pode ser feito de várias formas, né? Tipo, salvar aqui o Rino, vamos abrir outro arquivo. Tipo, vamos dizer que eu tenho aqui um Palestino. Vou botar a cortinha preta aqui. É, mano, tem que ter uma criatividade, pai. Vamos botar aqui, ó, Monte Serra, que é bem gordona. Monte, tá ligado? Vamos dizer que o cara tem aqui, ó. Exemplo, né, mano? Exemplo que dá pra fazer. O cara bota aqui uma camada em cima, pá. Pega um Verduck. Verduckzera, ó.
dá aquela chinelhada, ó. Aí cria outra camada. Eu gosto de criar camada, né, mano? Outra camada. Meio que aplicou uma mascarazinha ali, né? Outra camada, pega um Amarelovski. Esse aqui que eu tô usando, mano. Esse aqui que eu tô usando, ó. Inclusive, se tu quiser fazer o download dele, tá lá no Instagram, mano. Eu tenho um post onde eu deixo disponível o download de brush. Acho que eu deixei meus brushes, mano. Não me engano. O cara pode deixar mudar a cor da camada de baixo lá, ó. Deixei branco pra combinar com branco. Pode deixar preto. O cara pode botar uma outra camada aqui pra mudar a cor lá de baixo, ó. O cara pinta todo o trampo, ó. Olha aí. Fechou, mano. Tamo junto. Salve, Dani. Dá um oi aqui pra gurizada. Dá um oi pra gurizada. Oi. Oiê. Vem mais pra cá. Deu. Pode falar. Oi, pessoal do meu pai. Ai, pessoal do meu pai. Qual o nome dele? Eles são os nossos amigos. Amigos? São amigos. Deixa as moedinhas no bichinho. Papai, agora tá rico. Eles estão ricos? Tá aí. E é isso, mano, tá ligado? Se o cara quiser, o cara pode vir agora com o preto aqui em cima, ó. Aí, ó. E aí, meu amor? Temos aí, ó, uma estampinha que o cara poderia usar num trampo, tá ligado? Sereninho. Cara, esse pincel aqui é muito bom, mano. Teve um outro que eu utilizei num trampo. Eu não posso mostrar pra vocês agora porque ele ainda não foi publicado. Na verdade, é uma capa pra um disco, né? Não, mexe. Não mexe. Não mexe, negão. Vai lá pra mãe, vai lá. Terror. O cara pega aqui, ó, uma cor azul, mano. E parece uma caneta Bic, mano. Parece uma Bic, o bagulho. Um azulzinho. Tá aqui pro cara fazer desenhinho. Ela é de boa, velho. O cara pode meter tipo uns rascunhos, saca? Vou botar uma simetria aqui, ó. Simetria. Saca? O cara quer fazer um rascunho. Um pouco menos de visualização. Tamo junto, Dani. Tamo junto, mano. Pescoceira aqui. Trapézio tá como? Dourado. Narigueles. Tá ligado? Linho. É bem boa pro cara fazer rascunho, saca? Fazer rascunhozinho. Tá. Dourada ali.
boca. Ai, ficou cor preta, mano. Ah, apertei o X. Ah, pega. Meu Deus, cara, o que que tá acontecendo? Boca mais fuleira. O mundo já viu. Pagar essa miséria. É essa opção lá em cima, lá, mano, da borboletinha, tá ligado? Mete aqui, ó. É um brushzinho bem da hora, mano. Cano. Valeu por se inscrever aí, Dani. Sem palavras, meu mano. Obrigadão. Viu só, mano? Ele parece um... Parece uma caneta Bic mesmo, tá ligado? Zuiudão, é zuiudão. Assim, pai. Para meter um sombreiro, pai. O bagulho teria que estar mais ou menos por aqui, né? Mas o sombreiro, ele é assim, né? Ele vem e tapa o bagulho. Pera aí, pera aí. Apagar. Apagar, caralho. Vou dar essa borracha aqui. Os pollos hermanos. Como assim tá lesado, mano? Não tô entendendo teus comentários, mano. Diminuiu a opacidade do bagulho. Cara, onde eu meti o lanceiro pra ver a suavidade da caneta? É, lá não tem, mano. Lá não tem. Rotacionar aqui, ó. Vou botar pra esse lado. Essa música. Na verdade, essas músicas são beats do YouTube, mano. É um compilado que eu fiz. Não tem, não sei o nome delas, porque tá um... É um compilado que eu deixo tocando pra vocês. Tá
mano, o que tu tá fazendo? Como assim, mano? Aonde? Vou ver como é que vai ficar essa parada aqui, mano. Levando muita fé no bagulho. Bacana. Tchau. Vai lá, Carol. Tamo junto, meu brush. Ô, mano, e qualquer coisa, dá o salve aí. Não vamos ficar assim tocando aí com ansiedade. Vamos dali, Carolzita. Tu sabe qual é que é do bagulho. Tamo junto. Manda um salve pro Johnny aí. Eu podia fazer maior ainda esse sombreiro, né, mano? Fazer um. Puta, um sombreiro aqui, ó. É, mano, a bacia. O maluco não usa um sombreiro, o maluco usa uma bacia no bagulho. Baixo desenho aqui, pá. É que eu ia só mostrar o brush e já tô me passando aqui, né, mano? Com isso aqui é muito bom, mano. Não merece não, mano. Não merece mesmo. Desenhos mais podrinho, a gente faz aqui, ó. No
Illustrator CC, que ele é disponível, né? Tu seleciona a tua ferramenta Brush, clica lá na borboletinha lá em cima, ó, e bota aqui a simetria que tu quer. Vamos dizer que eu quero uma simetria, vamos botar aqui, ó, circular. Então agora tudo que eu desenhar, ó, vai pegar no círculo, ó, tanto dentro quanto fora. Realmente uma bosta. Mas tipo assim, horizontal, tudo que eu desenhar em cima vai ser lá embaixo. Tudo que eu desenhar embaixo vai ser lá em cima. Eu quero botar uma simetria vertical. Tudo que eu desenhar de um lado sai do outro. Tudo que eu desenhar aqui vai sair ali. E vice-versa. Isso serve pra pintura também, né? Às vezes tu finalizou o teu trampo, né? Ah, tu vai fazer aqui o trampinho, né? Faz aqui uma caveirinha. Caveirinha das mais bonitinhas. Lançou uma caveirinha aí. Beleza? O cara quer pintar, mesma coisa, mano. Vai pintar só de um lado, nem precisa pintar do outro. O brush é muito louco, mano. Pintar de um lado. Louco. E se tu apagar de um lado, vai apagar do outro. Apagou de um lado, apagou do outro. E se tu quer aplicar uma sombra, né? E tu escolher um lado, ela vai aplicar dos dois também, ó. Tipo assim, tu quer botar uma paradinha muito louca. Ó. É, ele espelha, mano. Daí tu não precisa desenhar os dois, né? Tipo, desenhar os dois lados. Nas antigas, o que que tu faria, né? Nas antigas, se tu fosse fazer. Ó, tipo, simetria desativada. Tu ia pegar, né? Pra desenhar os dois lados iguais. Ia pegar uma caveira. Ia desenhar, sei lá, metade dela aqui, ó. Metade aqui. Primeiro puxaria uma régua, né? Eita! Puxaria uma régua, tipo, e viria até onde é a régua pra fazer seu desenho. Até aqui, pá. Saca? Aí você ia dar um Ctrl J, Ctrl T, pá. Virar horizontalmente. E daí tu ia ter o teu desenho métrico. Mas essa ferramenta é muito melhor, mano. Muito melhor. Às vezes tu quer fazer um desenho simétrico, né? Que nem a gente fez aqui. Tu quer fazer um logo. Tem logos que dá pra tu. Pode pegar aqui a base pra tu fazer, né? Ó, um logo aqui em mandala. É uma mandala com três cantos. Eu poderia fazer um. Ó, saca? Aí, mano. É aquilo. Deixa eu pegar um brush normal aqui agora. A pega da pega, vamos pegar esse aqui. Suavização, tá. Que bela bosta! O cara pode viajar, uma hora sai um logo decente aqui. Vamos botar mandala com cinco cantos. Vamos sair aqui do meio. Vou conectar cada um com. Que delícia! Vou botar aqui, ó, eixo duplo. Vou fazer aqui, ó. Dá pro cara fazer umas artes abstratas aí, pai. Falar em arte abstrata, eu gosto de arte abstrata, mano. Eu curto, mano. Pra fazer uma arte muito louca. Dá pra fazer vários logos bem foda, mano. Aqui, ó.
Aí agora é só pintar, meus queridos. Só pintar, só pintar. Aquela pinturinha, treninha. E aí, pai Zica, suave? Eu gosto de ver elefante rosa, né? Adoro. Agora eu tô utilizando mesa, mano. Famosa mesinha. E aí, 007. Ó, oh, boa. É bom, cara, dar uma viajada, né, mano? Minha mesa foi 400 e pouco, eu acho, mano. Não é o que pega pressione. 400 e pouco, mano. Na época eu me atirei numa cara lá, não tava em promoção nem nada. E agora deve tá mais caro ainda, né, mano? Com o dólar alto. Dólar. Pra outra layer. Antes do Covid, mano. Antes do Covid, agora. Tudo tranquilo, Spazica. Eu nem abri live, mano. Mas daí... pensei, pá. Seguinte, vamos dar ali, né, mano? Vamos dar ali uma livezinha pro guri. As gurias. Fazer, sabe? Um bagulho que me deixa... deixa contente fazendo, tá ligado? E não vai encostar em nenhum. Posso dar. Ah, não, tá aberto ali. Não posso dar. É os guri, né, mano? Os guri, as guria. Salve, Denilson! Tem algumas mais baratas, porque estou começando a desenhar no PC, só que tem mesa. Então, Endel, tem as mesas da Ruion, né, mano? A gurizada fala que as mesas da Ruion são bem boas. Quando vê, tá valendo, né, mano? Quando vê, tá valendo. Para pegar aqui, ó. Ray. Uff. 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 Uff, uff. Um vermelhão aqui. Agora eu vou aumentar ali no talagaço. Faz emulador. Não consigo. Salve, salve, Kedley. Mano, as lives do Pai Zica é muito massa, mano. Muito massa. Pai Zica é o cara que lança granadinha perfeita, mano. Granadinha como? Perfeitinha. O tipo de arte é tri, mano. O cara fazer intervenção em foto, tá ligado? Tipo, vamos ver aqui, ó. Jonga.
Opa, imagens. Grande. Vamos pegar essa imagem aqui, essa patinha do Jonga. Copiar. Ctrl V. Para trás, para cá, ó. Seguinte. Tu lança as tuas artes lá no Discord, mano, ó. Toda segunda-feira tu lança ela aqui, ó. Vai vir aqui em análise de artes, ó. Área dos inscritos, análise de arte, vai soltar a tua arte aqui. Só nas segundas-feiras que é liberado pra mandar arte, tá ligado? Aí tu manda lá e vamos dar. Tá de me ver na cabeça um hambúrguer pintado com as cores do McDonald's. Vai saber, né, mano? Aí, tipo, o cara pode vir aqui, mano, ó. Vamos pegar aquele pincelzinho. Aqui, ó. Não, não é esse aqui. É o... Cadê? É aqui, sim. Esse aqui, ó. Vamos só botar ele pra girar. Eu boto ele pra girar, ó. Daí, cada vez que eu passar ele, ele vai dar uma girada, né, mano? Vai dar uma giraia. Aí, seguinte, mano. Vamos dar ele aqui, ó. Já nem precisa muito, porque vai passar por trás do Jong. Tá, beleza. Aí agora, mano, agora a mágica acontece, meu pai. Cyberpunk, mano, acho que não, mano. Acho que não. Agora a gente vem aqui e faz a mesma coisa que a gente fez antes, ó. Turim, pá. Vagabundo. Uma pista de corrida. Nem nas divulgações. Não sei então, mano. Onde tem o Jong, o cara não se preocupa muito, porque nós vamos apagar, né, mano? Granadas perfeitamente lançadas, né, mano? Em si mesmo. Uá. Deixa eu botar aqui, ó. Granadinhas perfeitamente feitas pra se auto acabar. Cara, por que que todo mundo me pergunta se eu desisti do Illustrator, mano? Eu não posso, tipo assim, eu trabalho diariamente com o Illustrator, mano. Tá ligado? Diariamente. E o pessoal me vê fazendo live em outros bagulhos. Acho que eu desisti, eu não desisti do Illustrator, mano. Vai ter live de Illustrator também. Pô, cara, os caras acham que eu desisti do Illustrator, mano. Só que as lives eu faço, tipo assim, pra desenhar, fazer trampo. Pra fazer colagem ou pra fazer alguns desenhos, eu tenho utilizado o Photoshop e o Paint do Sai, mano. Mas não tem nada a ver com desistir do Illustrator, velho. E Davi? É, na verdade a gente já fez bastante coisa, Davi. Dá um liga na Insta Live ali que tu vai ver, mano. Enlouquecemos, enlouquecemos. Eu já vou fazer meio que na... acompanhando a fotinha do Jong. Não se preocupem que eu não desisti do Illustrator, mano. É em Deus, DJ. Faltou uma corzinha ali, mano. Faltou um vermelhão aqui, ó. Beleza, mano. Beleza. Agora a gente vai agrupar tudo e apagar, mano. Fechou, mano. Ó. Ctrl G, agrupei. Vou baixar a opacidade aqui, ó. Vou pegar. Vou passar cerol na mão, mano. Ó. Vou apagar aqui. Onde tá passando em cima do Jonga. Tá ligado?
Gesada. Bem podrão, né? Bem podrão, como manda o manual. Palestina. Espadôncia. Quando eu vou fazer esse tipo de trampo, eu já meio que recorto a foto antes, tá ligado? Pra não ter brete. Eu faço atrás da foto essa parada. Não tem problema, mano. Não se abalemos. Tamo junto, Davi. Valeu, mano. Agora o cara só aumenta aqui, ó. O cara só meio que ajeita onde pode ter cortado, né, mano? Jongueira. Eita. John Cena. Parece que o cara fez um recorte cocô com a Pentu, né, mano? Aí, pai. O cara pode ainda dar um Ctrl J, deixar preto e branco, ó. Vem aqui no filtro, tornar nítido, máscara de nitidez. O bagulho já tá nítido pra caramba também, né, mano? O Romero Brito. Aí, pra finalizar, o cara vem aqui, ó. Corzinha branca por cima, pá. Queria ser Deus, né, mano? Bota aqui, ó. Balança aqui, ó. Um Tiger. Olho de tigre, né, pai? Mete uma coroinha do Basquiat aqui, como que não quer nada. Já que o Djonga tá rindo, o cara mete um sorrisinho aqui, ó. Pá. Pá. Tá lá, maluco, meu bruxo. É, mano, o bagulho é mó simples e fica da hora, tá ligado? Ó. Já dá uma capinha já de... pra fazer um som, tá ligado? Se o cara quer lançar um som, já lança essa daqui, mano. Mete aqui, ó. Pá. Amarelejo aqui. Múltiplo. Live. Vem aqui no Dentuck. Lança aqui, ó. Lança a braba no Dentuck. Dentuck de ouro, mano. Dentuck God. O cara vem agora em cima, pá. Ah, se deixar o cara fica lambendo a arte, né, mano? Vem aqui, ó. Na humilde. Opa. Vem aqui. Pá. Pá. Olha aí. Olha aí. Olha aí, mano. Ô, louco. E aí, lobinho. Beleza, meu mano? O cara poderia botar aqui, sei lá, o nome do som, se realmente é um som, tá ligado? Porque eu botei algumas coisas que tem a ver com Djonga, mas o cara poderia botar. E aí, meu bruxo, suave? Tô usando uma ideia. É uma boa ideia, Eric, é uma boa ideia. É tipo assim, vamos dizer que o cara queira lançar agora isso vai ser uma capa, tá ligado? O cara vem aqui, cadê? Se é gay, tipo, bota no mocapzinho aqui, mano, ó.
dançando uma capizeira, pá. Dá-lhe um yes. Ó, tá aí, mano, ó. Mocapzinho. Jongasauro. Bagulho mó simples de fazer, né, mano? Às vezes a gente quer fazer uma arte do caralho. Fazendo um bagulho mó simples já fica da hora, né, mano? Tem vários tipos de arte que dá pro cara fazer aí. Ó, é o mesmo pique, tá ligado? É que eu gosto de fazer essas paradas. Mas poderia ser um bagulho também, sei lá, mano, só com outras cores, tá ligado? Tipo, vamos dizer que vai ser um bagulho pretão, tá ligado? Aí vamos pegar aqui, vamos pegar agora o BK. Vamos pegar o BK agora. Essa foto aqui do BK tá da hora. Copiar. Ctrl V, ó, já tá até pifadinho. O cara pode meter um bagulho aqui, ó. Deixar bem como se fosse um quadro o bagulho. Saca? Aí a gente pode já meio que trabalhar na pegada aqui, ó. Pegar uns pincéis de grafite. De spray, né? Vamos trabalhar com o verdaralho. O famoso verdaralho. Dá-lhe uns splashzão, 100% de opacidade, ó. Splashzão, pá. Pá. Vamos dar dois pra ficar bem, bem fortão, tá ligado? Dá ali dois apertão ali. Ó. Pá. Correndinho aqui, ó. Vamos botar. Tô fazendo cada um numa camada, tá ligado? Mas o cara queira mexer. Beleza? O cara pode vir aqui, ó, na camada de baixo. Pode botar umas texturas, né, mano? Faz minha propaganda aí. Tá, já afasta a propaganda. Fechou, Fabio. Tamo junto, mano. Mano, na verdade, lá no meu Instagram, eu soltei uma dica lá de como tu procurar imagens em alta qualidade no Google. Não, aqui no YouTube também. É, aqui no YouTube. O último vídeo que eu soltei fala sobre isso. Imagens, como procurar imagens em boa qualidade, tá ligado? No Google. Vou botar aqui. Cadê? Então, é umas texturas é sempre legal do cara utilizar. Vou utilizar aqui essas texturinhas que eu adoro. Essas texturas aqui são muito massa, mano. Para lança aqui, ó. De fundão. O bagulho já dá como? Já dá outra cara, mano. Saca? O cara pode até usar umas texturas no BK, ó. Vou lançar essa textura aqui É de um sticker, na real, isso aqui. Eu vou lançar em cima do BK. E vou mudar as camadas aqui, ó. Vamos ver uma tri. O overlay vai ficar tri. Essa daqui, ó. Ah, bem sereninha. Vou dar uma baixadinha nela só pra ficar um pouquinho sujinha, tá ligado? Ó, a Letícia tá. É que a Letícia lançou um Instagram de artesanato dela, mano. Mimos.dale. Quem quiser seguir ela lá, mano, vamos dar. Faz o bloquinho nessa antes que era a Letícia. Aí, mano, aquela texturinha de pontilhada é da hora, né, mano? O cara pode pegar, ó. Coisa simples, mano. Pega um brushzinho, dá um estouro de verde aqui, ó. Estourinho de verde aqui. Pá. Acho que tem muito estouro de verde. Vamos dar só um aqui, ó. Essa textura aqui nós vamos dar um pouquinho mais. De baixar a opacidade dela. Né? Aí a gente vai dar umas intervenções agora no BK. Com o Verduck mesmo. Vamos pegar o pincelzeira. Brush mesmo. Aí o cara pode fazer o seguinte, ó, mano. Tá os brincos do cara. A correntuck aqui, ó. Eu não vou fazer tudo esse set aqui, né, pai? Mas tem os packs pra baixar, mano. Verdaralho com pretuck é o bicho, né, mano? Pra baixar é lá no Instagram, mano. Me segue lá no Instagram que tá cheio de pack pra tu baixar lá. O cara pode lançar aqui, ó. Clássico, né, mano? Isso aqui é um clássico, mano. Quem ainda não faz isso aqui nas artes, tá perdendo tempo. O cara só pintar o olhão com alguma cor, mano. É o bicho. Aquela lá tá muito pro lado lá. Mas dá pro cara dar ali, ó.
Aí o cara pode pegar, colocar uma cor branca, colocar umas tatu no BK. BK. Cafetão. Humilde. Aqui, ó. A pirâmide. Humilde. Brush pra cabelo. Na verdade, eu não sei se serve pra cabelo, mas já soltei vários brushes, tá ligado? Pode meter aqui, ó. Pode fazer, sei lá, meu. Pode botar o nome da música aqui. Quer já, né? Dar um nome. Uma parada preta aqui. É o próprio bagulho, a própria foto. Então tu pode, tipo, já botar o nome da música aqui, tá ligado? Tipo, dizer que o nome da música fosse do álbum, da música, enfim. O cara poderia botar ela aqui numa letra mesmo, tá ligado? Pô, sei lá. Se fosse escrito o bagulho, eu vou botar no outro brush, porque esse brush aqui não é auras. Esse aqui é tri, mano. Mete aqui, ó. Eita. Até. Da pega, vou até aqui até o sol. Maravilha, vem tudo junto. Até o sol. O sol raiar, como se isso aqui fosse o bagulho, o nome do som, tá ligado? A carinha aqui, ó. Essa carinha que eu vou mudar de lugar, ela botar ela pra cá. Mas na real, eu vou tirar isso aqui, porque isso aqui não tem nada a ver se é o Até o Sol Raiar, né, mano? Ela pode botar uns coraçãozinhos. Só raiar ali, pá. O cara, sei lá, pode botar. Pô, tem que parar de fazer assim, cara. Itch. O cara bota aqui, sei lá. Matuê. Obrigado, Matuê. Vou botar lá em cima. Mais sereninho. Mas é isso aí, mano. O cara vai inventando moda, né, mano? Patinho do BK aí de vagabundo. Já veio perfect, né? Vê se o cara consegue tirar aqui, ó. Ah, vamos botar aqui assunto pra ver se ele vai selecionar o que é cor branca aqui na foto do BK. Ó, já selecionou. Vamos botar aqui uma máscara. Meteu até uma máscara no BK, ó. Dá-lhe aqui agora aquela chinelada monstra. A cor preta aqui. O meu cabelo do BK ali, ó. Eita. Olha aí, meu querido. Não dizendo que tu é um baiano.
fit. Um rolone. Tá sem fit. E aqui vai ter um. Uma carinha. Ah, chamou atenção pra caralho essa carinha ali, mano. Menorzinha. Sempre que tem alguma coisa que chama uma atenção maior do que o nome ou do que alguma outra informação e tu não quer, tu dá uma diminuída dela, muda a cor, saca? E o preto tava chamando muita atenção ali, né, mano? Já poderia vir com um branqueles aí, tipo... Tá em rima mesmo. Então tá, e sei lá, sétima é feio, mano. Aí, menos feio. Fechou, tamo juntos, paizica. Tamo junto, meu mano. Aí tá aí o B Cafetão, mesma coisa, mano. Se o cara quiser se meter isso aí de capa, lança lá, ó, no mockupzera. Mockupzinho sempre ajuda tu visualizar mais ou menos como vai ficar, né? Ou como teu cliente. Ajuda teu cliente a visualizar também como vai ficar o bagulho, ó. Cadê ele aqui, pá? Tá na mão, ó. Becafetão, bombando, pá, de vagabundo. Não tem, não tem, né, mano? Não tem, não tem. Ficou zica. Zica do Bang. Aqui, essa aqui a gente tem um vídeo aqui no YouTube ensinando como fazer essa paradinha aqui. Mó simples, mó simples. E vocês viram aqui, tipo, a gente começou no rino. Até esse rino aqui dava uma capinha tri, né, mano? Comprou mais um digitalizador. Ah, esse professor aí é dos tri, mano. Vou fechar isso aqui, pá. Quer ver? Vamos levar o rino aqui, ó. Capinha minimalista, né, mano? Capinha minimalista. Vamos fechar aqui o rino, tá? Tá só o... Ó. Brabo, hein, mano? Olha aí. Fala vocês, fala. Tá certo, mano. Tá certo. Investiu. Puta, tô sem água aqui. Olha aí que tri, mano. Então é isso, rapaziada. É isso. Agradeço, agradeço aí de coração quem colou na live. Sem palavras mesmo. Tamo juntão. Deu pra fazer umas artesinhas bacanas, né, mano? Deu pra gente brincar um pouquinho no Photoshop. Deixa eu passar 2 meses. Beleza? Então, se tu ainda não me segue lá no Instagram, segue lá o PalestinoBR. Segue a Lê também, mimos.dalê. Ah, é? Osmimos.dalê. Daqui, daqui. A propagandinha. Ela faz, tipo, ela faz umas sacolinhas, mano, que é tudo personalizado, tá ligado? Como é que tá dando estouro da luz aqui, mano? Deixa eu diminuir um pouquinho a luz aqui. Aí, ó. Ela faz essas paradinhas aqui. Pô, mas tá dando muito estouro. Ai. É, tá. Não tá dando pra ver porque tá fazendo muito estouro, né, mano? Tá bagaça ali. Deixa eu ver se eu desligar qual é que vai ser. Ó, aqui ficou melhor de ver, ó. Ela faz essas sacolinhas de papel. Tipo, ela recorta essas paradinhas. Ela que desenha. Ela faz coisa com feltro, né, também, feltro, EVA, tudo que é tipo de artesanato, tá ligado? E então segue ela lá, osmimos.dalê, mano. Ó lá o Xavier é o cara, lançou até o linkzinho, pô, tá. Segue lá, mano, segue lá, Ale, pra ajudar. E se tu quer, ó, amor, pega aí. E se tu quer mais... Tu quer ter mais dicas de design, se tu quer pacote de brush, enfim, vários bagulhos e ficar por dentro das lives, segue nós no Instagram aí, @opalestinobr, beleza? Tamo junto, valeu quem colou na live, boa noite pra todo mundo, sexta-feira tamo aí, mano. Vou ver o que eu vou trazer de conteúdo pra nós na sexta e valeu.
Beleza, rapaziada? Fiquem com Deus, é nóis e salam aleikum!